Oi, gente! Mais um super vídeo no canal. Eu sou o Cigano Igor. Tudo bem com vocês? A energia da mesa hoje é do Caboclo Birajara. Espero que vocês estejam bem. Gratidão a vocês por assistir esse vídeo, por compartilhar e por deixar o seu like. A você que faz isso, meu muito obrigado, tá bom? Eu sou o Cigano Igor. O nosso tema de hoje é: te compara com alguém e percebe a burrada que fez, tá? Vou revelar para você as iniciais do nome, do sobrenome e também do apelido dessa pessoa. Opção 1 e 2 é para esse tema. Te compara com alguém e percebe a burrada que fez, tá? Opção 3 e opção 4 é para quem quer novo amor, tá bom? Então para você que quer um novo amor, escolha a opção 3 ou a opção 4, o cristal verde ou o cristal rosa, tá? Quero lembrar vocês da promoção aonde eu, Cigano Igor, respondo cinco perguntinhas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-6556776. Está aí na tela, tá? A resposta é dada no mesmo dia, via gravação de áudio, ou gravação de vídeo pelo próprio WhatsApp, tá bom? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia, qualquer tipo de trabalho espirituais. Principalmente na área do amor, tá? São trabalhos feitos com a energia do povo cigano, são trabalhos ciganos, tá bom? Meu site ciganoigor.com.br, dicas de banho, orações e simpatias. Faça a sua escolha. Vou começar para o tema de hoje, que é te compara com alguém e percebe a borrada que fez. Vou revelar também as iniciais do nome e do sobrenome dessa pessoa. Opção 1, um o cristal dourado. Opção 2, o um cristal vermelho. Para novo amor, opção 3 opção 4. Cristal rosa e um cristal verde. Para você que escolheu o cristal dourado, vamos ver... O porquê que essa, essa pessoa está te comparando com outra pessoa e já está se arrependendo. Eu sou o cigano Igor... <coughs> Vamos lá, para você que escolheu o cristal, o cristal dourado, tá? essa pessoa que te compara com alguém e percebe a burrada que fez, é um ser humano que hoje, o Ser de Paus fala, que essa pessoa hoje vibra uma energia de reconquistar você. Tá? Essa pessoa hoje vibra uma energia em relação a você de te dar notícias. Tá? E aqui fala de algum tipo de notícia favorável. Essa pessoa tem o um desejo de se comunicar com você, aonde vai te revelar notícias que vão fazer você entender por que, que você não está com ele ou não está com ela. Tá? Essa pessoa entende que você é o ser humano que ele ou ela ama. E hoje essa pessoa tem vontade de uma reconciliação porque quer retribuir tá? o amor que você tem por ele ou por ela. Por quê? Essa pessoa sabe que você tem amor por ele ou por ela ainda, tá? E por isso a carta 10 de ouros fala de uma estabilidade, a energia de uma estabilidade entre vocês, onde essa pessoa vai lutar para ter aí uma nova oportunidade com você, tá? Aqui é chance que essa pessoa deseja de resgatar o noivado, o casamento, o namoro, essa pessoa gostaria de ter uma oportunidade de voltar para a sua vida. Por quê? Hoje se arrepende da burrada que fez de ter se afastado de você. Essa pessoa está passando realmente por um período muito desfavorável, aonde essa pessoa está carregando o mundo nas costas, essa pessoa não está bem com ele ou com ela mesmo, e por isso vê a grande é, oportunidade, de uma reaproximação. Essa pessoa, por que, que vê essa grande oportunidade? Porque entende que você não conseguiu esquecer, tá? Então, essa pessoa vai manifestar algum tipo de energia, pensamento, ou trabalho espiritual, ou afirmações, seja lá o que for, orações ou rezas, para poder vibrar uma energia de aproximação. Essa pessoa hoje quer. Criar um momento favorável para vocês conversarem, tentarem se acertar. Para você que está bloqueado ou bloqueada, não tem notícia desse ser humano, essa pessoa vai manifestar aí algum tipo de interesse em você, aonde vai se comunicar. Essa pessoa acredita e está com confiança que vai ter êxito se te procurar, essa pessoa acredita que você vai retribuir. Tá? Essa pessoa acredita que você vai querer conversar com ele ou com ela ainda. O 2 de ouros fala de um equilíbrio que essa pessoa vai criar para poder obter a segunda chance. Já falei quais são essas chances. Essa pessoa vai lutar para criar essa chance. Vai vibrar nessa energia para poder criar esse momento. Essa pessoa acredita que você vai estar mais flexível ou mais flexível para poder uma para poder ter uma conversa, né, para poder ter uma aproximação, uma reaproximação. E essa pessoa, tá? Tem a confiança total que vai ter êxito se te procurar, tá? Por quê, gente? Porque essa pessoa sabe das suas intenções. Essa pessoa sabe do seu maior desejo. Essa pessoa sabe que não foi por acaso que vocês se conheceram, não foi por acaso que vocês ficaram juntos, tá? E vai lutar para poder demonstrar para você que está arrependido ou arrependida de ter se afastado de você ou de ter desbloqueado bloqueado. Cada caso é um caso, tá? Mas vem notícias boas em relação a essa pessoa, a você que está vendo esse vídeo, tá? Ou seja, tudo que parecia estar perdido, totalmente não está. E você vai ser surpreendido ou surpreendida com boas notícias num curto prazo de tempo, tá? O cinco de espadas fala pra gente que essa pessoa tem muito medo de te perder ou de perder a oportunidade de estar com você. Por isso vai lutar para que isso aconteça com rapidez. Essa pessoa não vai ficar mais parada, quieto ou quieta no canto. Essa pessoa vai manifestar esse interesse para que as coisas possam acontecer com mais rapidez. E o Caboclo o Birajara vem aqui hoje te dizer isso, tá? Se você está afastado ou afastada é por pouco tempo. Essa pessoa vai te dar algum sinal. Se vai ter reconciliação ou não, vai depender da sua vontade, tá? Então pode ter certeza que essa história aqui não acabou. Para você que mora com essa pessoa, ou é noivo ou é noiva, tá? Não dá tá no relacionamento sério. Essa pessoa acredita, tá, Que ao te comparar com alguém, essa pessoa percebe que você é diferente percebe que você não merece a burrada que ele ou ela fez ou faz com você. O que seria te comparar? Você é diferente de qualquer outra pessoa que passou na vida desse ser humano. Você é uma pessoa que traz estabilidade. Você é uma pessoa que traz felicidade para ele ou para ela. E agora ele está decidido te tratar melhor. Por quê? Entende que se ficar comparando, não vai chegar a lugar nenhum. Porque ninguém é igual a ninguém, entendeu? O que passou passou. Essa pessoa está disposto ou disposta a te dar aí é, uma estabilidade tanto amorosa como uma estabilidade também financeira. Essa pessoa quer que vocês crescem juntos e decidiu realmente esquecer o passado, tá? Essa pessoa não vai mais ficar fazendo comparação de você a ninguém que possa ter passado na vida dele ou na vida dela. Ou seja, essa pessoa está acordando para a vida está vendo realmente o valor que você tem na vida dele ou na vida dela e tem medo de te perder por isso vai tomar vergonha na cara e vai te tratar melhor vou revelar as iniciais do nome do sobrenome do apelido dessa pessoa que te compara com alguém e percebe a burrada que fez lembrando se as letras não combinarem não quer dizer que não seja para você é apenas uma tiragem para muitas energias não coloque obstáculo na sua vida Ok, pessoal? Vamos ver aqui as iniciais do nome, do sobrenome e do apelido dessa pessoa. Eu sou o Cigano Igor, compartilhe esse vídeo, se inscreva, deixe o seu like. Primeira letra do nome, sobrenome e do apelido dessa pessoa, a letra Y. Segunda letra, a letra I. Terceira letra, a letra S. Quarta letra temos a letra J, lembrando que é do nome, do sobrenome ou do apelido. Quinta letra, a letra V. Sexta e última letra, a letra F. Parabéns para você do Cristal Dourado, tá? Que teve essa leitura maravilhosa, com a energia do caboclo o Birajara. Coloque três vezes o número 7. A palavra ativar. Ative a energia do caboclo o Birajara na sua vida, tá? Prosperidade pura, gente. Acredita? A espiritualidade tem um plano maravilhoso para você. Você aceita? Se você aceita, compartilha esse vídeo, se inscreva e deixe o seu like. Pessoal, para você do Cristal Vermelho: uma pessoa te compara com alguém e percebe a burrada que fez. Vou revelar as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, tá? para você que escolheu o cristal da cor vermelha. Lembrando a opção rosa é a opção verde é para quem quer novo amor, tá? Para você que está conhecendo alguém ou já conhece que é um novo amor, tá aqui as suas opções, tá? Vamos lá para você do cristal verde. Coloque três vezes o número sete. A palavra ativar. Ative a energia do Caboclo Birajara na sua vida, tá? Participe da nossa promoção, aonde eu, Igor, Respondo cinco perguntas tá? via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp no mesmo dia. É o único canal que responde no mesmo dia. Resposta é dada por gravação de áudio ou gravação de vídeo. WhatsApp é o 2198-655-6776. Tá? E fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Para você que escolheu o cristal vermelho, já foi casada ou casado, já morou com essa pessoa, já teve relacionamento sério, tá? Essa pessoa que te compara com alguém e percebeu a burrada que fez, é um ser humano que sente uma saudade forte de você. Essa pessoa hoje, hoje, é uma pessoa que tem muito apego ao tempo que estava com você. Te compara porque hoje essa pessoa não tem a metade que tinha com você. E se arrepende amargamente, tá? Da burrada que fez. Esse ser humano se arrepende e vai corrigir, vai tentar corrigir. Por quê? Essa pessoa espera ter notícias suas. Essa pessoa pode estar casada, pode estar com quem for, mas quer ter notícias suas, vem na sua direção, porque quer uma reconciliação, quer uma aproximação. Reconciliação não é só de relacionamento amoroso, tá, gente? relaciona reconciliação de amizade, voltar a falar com você, te desbloquear, seja o que for, essa pessoa isso que quer fazer, tá? Deixa eu beber um pouquinho de água, pessoal. Essa pessoa vai se aproximar de você novamente, o dois de copas fala que aí sim existe a possibilidade dessa pessoa buscar uma reconciliação amorosa de uma forma verdadeira aonde vai querer iniciar uma amizade, para poder demonstrar sentimentos, para poder te tratar melhor, para você reparar a mudança, o amadurecimento que ele ou ela obteve por estar arrependido ou arrependida da merda que fez com você, da burrice, tá? Então essa pessoa vai sim querer te valorizar. Essa pessoa vem querendo uma nova etapa, um novo momento, quer também mudar a situação entre vocês. E essa pessoa tem hoje um amor próprio muito grande. E quando essa pessoa buscou esse amor próprio, simplesmente ele ou ela notou que você faz parte desse amor que essa pessoa tem. Essa pessoa se ama e por se amar, lembra de você, porque você sempre esteve presente ali quando ele ele ou ela mais precisou. Essa pessoa vai lutar para ter essa reconciliação, tá? Essa pessoa quer essa harmonia o Nove de Copas fala que é uma pessoa que hoje está mais madura, essa pessoa quer ter satisfação de estar com você novamente, tem desejo sexual, tem vontade de ter satisfação amorosa com você, tem vontade de te tocar, de, de te preencher. Essa pessoa quer você novamente e quer um relacionamento sério. O Ar de Copas não deixa negar que essa pessoa ainda. Deseja ter você na vida dele ou na vida dela. Essa pessoa aqui vai buscar você, vai buscar te encontrar, vai buscar se comunicar com você, querendo curar algum problema, alguma ferida que vocês tiveram. Aprendeu na dor, aprendeu com erro, se arrepende demais da burrada que fez. O Oito de espadas fala que essa pessoa aqui pode ter te bloqueado, vai te desbloquear. Essa pessoa aqui tentou te esquecer, não conseguiu. Pelo contrário, só aumentou o que ele ou ela sente e vai agir com impulso mental. O que seria isso? Vai agir pensando, sabendo o que quer, vai se comunicar com você, demonstrando desejo, vontade e te fazendo convite. Essa pessoa vem para os seus caminhos. A espiritualidade, gente, não erra. A espiritualidade vem te dizendo que essa pessoa vai se reaproximar de você. Vai demonstrar atração, vai trazer algum tipo de novidade inesperada. tá? E se você acenar dando uma oportunidade, essa pessoa vai agarrar. Porque quer fazer diferente. Quer retribuir o amor que você dava, o amor que você deu. Isso é para quem teve relacionamento com essa pessoa. Bonito, né, pessoal? Acabou o Clube Irajara trazendo essa notícia para você. Coloque três vezes o número sete a palavra ativar. Para você que está casado ou casada ou morando com essa pessoa, o Caboclo Birajá fala que essa pessoa te compara com alguém e percebe as borradas que vinha fazendo ou vinha cometendo. Essa pessoa decidiu melhorar com você, decidiu trazer felicidade para você e vai querer uma harmonia com você de vez. Não vai te comparar. Muitos de vocês nem sabem que essa pessoa te compara com alguém. Agora não, essa pessoa decidiu se entregar a você. E vai te dar um amor na forma que você nunca teve. Essa pessoa vai colocar uma aliança no seu dedo. Se você já é casado ou casada, vai melhorar esse relacionamento. Fato é que vem movimentações favoráveis no seu relacionamento, vem um período aí de prosperidade amorosa, essa pessoa realizando um sonho que você quer, algo que você deseja muito, para quem quer ter filhos ou filhas, pode ser a de uma criança também. Eu vejo a família mais unida, Eu vejo você conseguindo ficar com a pessoa que você ama e chegando à abundância na vida de vocês. Financeira, amorosa, de saúde. Vem um período de um grande amor envolvendo vocês aí do cristal vermelho. Esse ser humano aqui hoje sabe o seu valor, tá? Pode ter certeza. Essa pessoa passou por um momento de reflexão. E por isso decidiu agir para não te perder. Vem momentos favoráveis, momentos amorosos, momentos aonde você que está vendo esse vídeo não vai nem acreditar que essa pessoa mudou tanto e para melhor. É o que o Caboclo Birajara manda te dizer. Vamos ver as iniciais do nome, do sobrenome, do apelido dessa pessoa? Eu sou o Cigano Igo. Compartilhe esse vídeo, se inscreva, deixe o seu like. É muito importante você ajuda o crescimento do canal. Para você que escolheu o cristal vermelho, vamos ver as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoinha aí, ó, que vibra essa energia gostosa de amor. Lembrando que se a letra não combinar não tem importância, não quer dizer que não seja para você, tá? É apenas uma tiragem para muitas pessoas. Por isso que eu falo da promoção das cinco perguntinhas. Segunda letra, letra C, primeira letra, letra O. Terceira letra, temos a letra D. Lembrando, é do nome do sobrenome do apelido. É a primeira letra. Mesmo eu falando isso, tem gente que pergunta, mas a letra do meio serve. É a primeira letra do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Pessoal, aqui estão as seis letras do nome do sobrenome do apelido, tá? Eu sou o Cigano Igor, pessoal. Bom, primeira letra é o, o segunda letra é o C, terceira letra é D, quarta letra é a letra U, quinta letra é a letra X e a sexta letra a letra B. Do nome, do sobrenome, do apelido dessa pessoa que te compara com alguém e percebe a burrada que fez. Compartilha, compartilha, compartilha muito esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like e ative o sininho. Para que toda vez que um vídeo novo estiver no ar você seja notificado ou notificada, tá? Pessoal do Cristal da Cor Rosa, novo amor? Quem que é novo amor aí, ó? Fala para mim. Chegou o seu momento, hein? Novo amor, vem novo amor para sua vida, Cristal Rosa. Lembrando a vocês, tá? Participe das nossas promoções, onde eu, Cigando o Igor, respondo cinco perguntas por um valor simbólico. WhatsApp é o 2198 655 6776. Resposta dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, de segunda a sábado, tá? Sábado só até as 14 horas, hein? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Opa, veio duas cartas aqui, vou aceitar, hein? Será que vem novo amor para você que escolheu o cristal rosa? Meu site é o sigandoigo.com.br. Está na descrição do vídeo: dicas de banho, orações e simpatias. Bom, para você do Cristal Rosa que quer novo amor, aqui fala o seguinte: vamos lá, vamos por etapa. Vem sim o novo amor? Vem desde que você esqueça o passado. Acabe com as suas tristezas e pare de querer a pessoa do seu passado. Por quê? Enquanto você quiser a pessoa do seu passado. Você cria um bloqueio aonde impede que o um novo venha, tá? Pessoas que escolherem esse montinho são pessoas que passaram por alguma traição ou, ou algum outro obstáculo que trouxe sofrimento. E você fica é, prendendo isso, esse sentimento. Então, a espiritualidade, através do Caboclo Birajara, coloque três vezes o número sete aí e ative a energia do Caboclo Birajara na sua vida, tá? Acabou representa a prosperidade. Hein? Então o Caboclo Birajara fala aqui para você. Se você esqueceu o passado, você vai tirar o que bloqueia a sua vida. Aí você vai sim viver um novo amor. Porque tem pessoas te querendo, tem uma energia aí de encontros. tá? Só que aqui você não esquece alguém que passou na sua vida. E essa energia te prende, por isso que o novo não chega. Se você soltar essa energia, o novo chega. Ó. Vem novidade. Aí você vai ser valorizado ou valorizada por uma nova pessoa. Tá? Uma pessoa mais jovem que você na idade ou no pensamento. Se for uma pessoa mais velha que você, é uma pessoa que vai ter a cabeça de jovem, uma pessoa muito boa. E chega rápido para você. Por quê? Falo, tem gente aqui tá, que já te observa, te deseja, gosta do seu poder de sedução, é uma pessoa que. A sua energia chama muita atenção dessa pessoa. Essa pessoa quer te dar o mundo, mas por muitas vezes você bloqueia isso. Você impede que essa pessoa chegue. Se você fizer o que o cigano está te dizendo, você vai renovar a sua energia e vem declarações de alguém para você. Alguém vem aí se declarando, te desejando. Então pare de agir, a sua, agir de forma errada. Pare de botar obstáculos no seu caminho. Seja mais positivo, mais positiva, tá? Aqui pede para você parar de carregar o mundo nas costas. Pare de contar sua vida para os outros. Siga em frente, que aí você vai sair do desgaste. Aí as coisas vão acontecer. Elimine essa energia que você tem de pena de você mesmo. Energia, tire essa energia de medo. E se joga para o novo, que aí você vai ter um novo amor. Ou se você quer o amor antigo, luta pelo amor antigo. Você tem que escolher. Para você entender, duas cartas de amor antigo e duas cartas de amor novo. Embaixo as suas energias. Ó. Energia de querer mudar, energia do novo, energia que te trava e energia carregando o passado. Se você não se decidir nada acontece. Tá dois a dois, ó. Tem um novo para entrar, tem como você conhecer pessoas e dar continuidade. Coisa que não acontece com você. A pessoa sai com você depois você nunca mais vê. Por quê? Ou a pessoa te esfria, porque você vibra a energia do passado. Um dos dois tem que sair para você conseguir o do passado ou para você conseguir o novo. Se decida. a Espiritualidade quer te dar o que você merece. Mas não dá para ficar em cima do muro. Aí você vai ter a grande virada, aí você vai ter uma harmonia espiritual, você vai saber o que quer. Aí você vai fazer a escolha certa. Você tem que escolher um dos dois caminhos. Os dois não tem como ter, tá? Eu sou o Cigano Igor. Vamos ver as possíveis letras iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido do seu novo amor? Traz para cá a sua energia. Eu sou o Cigano Igor. Vou revelar as seis letras do nome, do sobrenome ou do apelido do seu futuro amor. Primeira letra, letra U. Segunda letra, letra B. Terceira letra, letra F. Quarta letra, letra D. Quinta letra, letra C. E a sexta e última letra, eu vou tirar do meio aqui: a letra R do nome sobre o nome ou do apelido do seu futuro amor gostaram ou o amor do passado aí depende do que você escolher tá aqui ó é tudo transparente coloque três vezes o número 7 a palavra ativar ative a energia do caboclo ubirajara na sua vida e seja feliz participe das nossas promoções aonde eu sigano igua respondo as com a sua energia cinco perguntas a resposta é dada via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. O WhatsApp é o 2198-655-6776. Quem gostou, enche de like aí. Ó. compartilha esse vídeo. Você que escolheu o cristal verde, se vem novo amor no seu caminho? No rosa vem, mas tem que se decidir. Vamos ver se vem novo amor para você aqui do cristal verde. Vamos ver. Então, pessoal do cristal verde, vem sim um novo amor nos seus caminhos, tá? Vejo você iniciando um relacionamento sim, tá? Esse relacionamento vai ser, vai ter muitas felicidades, vai te ajudar a curar o seu coração de algum tipo de decepção que você teve. Eu vejo aqui início de um novo amor, aonde você vai ter um envolvimento grande e verdadeiro com uma pessoa que vai te fazer muito feliz. Por mais que você esteja desconfiado ou desconfiada, essa pessoa que está entrando no seu caminho é para tirar dificuldade dos seus caminhos. É uma pessoa que gosta muito de você. Essa pessoa, para muitos, você já conhece ou está conhecendo essa pessoa, tá? Aqui, essa pessoa é uma pessoa que vai se movimentar Demonstrando desejos sexuais por você. Essa pessoa hoje já tem um sentimento louco por você. Para algumas pessoas é uma pessoa é, que vai ter que fazer uma viagem ou vai viajar para te ver, ou uma pessoa mora em outro estado, em outro país, mas essa pessoa vai se aproximar de você. Para quem sabe que a pessoa não mora em outro lugar, não importa, tá? Essa pessoa te deseja, te quer. Vem momentos de amor. Momentos onde essa pessoa vai te completar fisicamente. Vocês vão estar juntos, tá? Essa pessoa aqui está deixando o passado dele para trás. Está em busca da felicidade. Essa pessoa aqui vai te fazer bem. Para quem se reencontrou com alguém do passado, tá? mas nunca teve nada, essa pessoa pode ser o seu novo amor, sim, também. Pode ser essa pessoa. Aqui é uma pessoa que você nunca teve relacionamento sério, tá? É o seu novo amor. Vem em momentos amorosos. Essa pessoa, uma pessoa que está hoje vibrando uma energia de. É, como posso dizer? Essa pessoa está querendo te dar muita atenção, muito valor. Essa pessoa vê em você tudo que ele procurava em alguém. Ele ou ela, tá? Por isso, essa pessoa vai te, se jogar no seu caminho acreditando muito numa grande virada. Essa pessoa acredita que vai mudar a vida amorosa dele, amorosa dela, aonde acredita que você vem para tirar ele ou ela da solidão. Tá? E essa pessoa acredita muito na transformação, acredita muito que a espiritualidade ouviu o pedido dele e trouxe você, que está vendo esse vídeo, para a vida dessa pessoa. E aqui fala de uma dúvida que você tem de dar oportunidade ou não para uma pessoa. E aqui fala para você não deixar de dar a sua oportunidade, para você não se arrepender depois. Então a espiritualidade está a seu favor e está dizendo para você arriscar que você não tem mais nada a perder. Ou seja, vou revelar para vocês agora as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa que pode ser o seu futuro amor. Lembrando, se a letra não combinar não quer dizer que não seja para você, tá? São muitas pessoas, não esquece disso. Essa pessoa que você está admirando também te admira, tá? Essa pessoa está te querendo, pode dizer seu novo amor. Presta atenção nas iniciais. Primeira letra letra P, segunda letra letra L, terceira letra temos a letra V, quarta letra temos um W. Quinta letra, a letra J. E a sexta e última letra do nome dessa pessoa, a letra O, do nome, sobrenome ou do apelido. Eu sou o Cigano Igor. Quem gostou desse tipo de tiragem, coloque nos comentários que eu trago mais vezes, falando também do novo amor. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. E gratidão!